tribunais realizam uma das funções de soberania do Estado, a função jurisdicional ou ainda a função de julgar. E essa função de julgar é caracterizada pela decisão que os tribunais proferem em relação a casos concretos. Nessa decisão, ou nessas decisões que são tomadas pelos tribunais, forma-se o caso julgado. Isto é, as decisões são obrigatórias para todas as entidades públicas e privadas. É sobre a função de julgar e sobre os seus titulares, os juízes, que vamos falar no episódio de hoje. No centro de qualquer tribunal está, necessariamente, a figura do juiz, representante máximo da realização da justiça. Em Portugal e na generalidade dos sistemas de justiça de matriz europeia, os juízes integram uma carreira profissional que se inicia com a formação em direito, complementada com uma formação específica para a função que vão desempenhar. Mas a função de julgar exige mais do que conhecimentos técnicos de direito. O juiz, enquanto titular de uma função pública, deve ser uma referência também do ponto de vista ético, para que a sua legitimidade na função não decorra apenas da lei e do conhecimento jurídico. A função de julgar exige, em primeiro lugar, a neutralidade e a imparcialidade do juiz. Perante uma causa concreta que deva apreciar, cabe-lhe ouvir as partes, dirigir o processo e decidir sozinho ou de forma colegial quando se está perante um tribunal coletivo. Espera-se do juiz neutralidade na causa e imparcialidade perante as partes, mas também submissão à lei e ao direito na decisão que deva tomar. O pós-Revolução Francesa criou mesmo uma fórmula extrema para simbolizar esta situação. O juiz com boca que pronuncia as palavras da lei. Pretendendo afirmar então o primado legislador na criação do direito e à época refutar o arbítrio dos julgadores. Efetivamente, o juiz está vinculado às normas jurídicas aprovadas no exercício do poder legislativo, mas exerce a sua função com a independência de qualquer outro poder ou entidade. Os tribunais são considerados pela nossa Constituição como órgãos de soberania, a par dos demais órgãos de soberania do Estado, cabendo-lhes o exercício do poder judicial. No topo da hierarquia dos tribunais está o Supremo Tribunal de Justiça, instituição criada em 1833, logo após a instauração de um regime constitucional em Portugal, prevendo a separação de poderes e a autonomia do poder judicial. Penso que o Supremo aparece como um tribunal integrado, digamos, num país novo e numa orgânica completamente nova, que resulta da filosofia das luzes. Quer dizer, os homens do século XVIII pensavam que tudo tinha de ser racional, tudo era explicado pela razão, a razão era perceptível e para ser perceptível era linear. Por isso é que a Baixa de Lisboa é toda ela geométrica. O que é geométrico, em termos urbanísticos, é perceptível. Por isso é que as cidades, algumas grandes cidades europeias são todas geometrizadas. Paris, Berlim, cidades imperiais. E isso transposto para o mundo do direito vai levar, digamos, uma tentativa de estruturar todos os tribunais de uma maneira perceptível. Três patamares, uma pirâmide, tribunais de base, primeira instância, depois da reforma de Mousinho da Silveira, que diminui os conselhos de 800 e tal para 350, ou à volta disso. Cada conselho, ou quase cada conselho, se transforma em comarca judiciariamente, tribunais de segunda instância, que são as relações, e Supremo, digamos no topo, que inicialmente é visto como o tribunal final, um tribunal de decisão final, e que hoje, na Europa, começa a ser visto, os Supremos Tribunais começam a ser vistos cada vez mais como tribunais que só decidem aquilo que é verdadeiramente importante, porque no resto vão ser tribunais de uniformização de jurisprudência. E isto é um efeito da maneira de ver a orgânica judiciária da parte dos saxónicos. É o que acontece na América e era já o que acontecia na Inglaterra. Mas hoje em dia, de que forma é que o Supremo Tribunal de Justiça pode efetivamente assegurar essa uniformização da jurisprudência?
exatamente através daquilo que antigamente se chamava assentos, ou seja, decisões que interpretavam a lei como se fossem normas interpretativas e que se tornavam obrigatórias, que hoje não são obrigatórias, mas são praticamente obrigatórias, porque mesmo que um tribunal inferior as não cumpra, seja qual for o tipo de processo, permite sempre recurso até ao Supremo. Ou seja, o Supremo acaba por impor aquilo que já decidiu. O Supremo Tribunal de Justiça, instância máxima em matéria civil e criminal, é dos poucos tribunais que funciona desde o momento da sua criação, em 1833, no mesmo edifício, na Praça do Comércio, em Lisboa. A esta centralidade geográfica e simbólica, não é alheia à sua função. Ao Supremo Tribunal de Justiça cabe apreciar, em última instância, recursos de decisões de tribunais inferiores, em particular dos designados Tribunais da Relação, a segunda instância judicial. As suas decisões, confirmando ou revendo as decisões recorridas, são, em regra, as últimas que podem ser proferidas num determinado processo judicial. Mas ao Supremo Tribunal de Justiça cabe também fixar interpretações e sentidos de decisão que serão, a partir daí, seguidos pelos demais tribunais. É a chamada função de uniformização da jurisprudência. Havendo interpretações de normas jurídicas divergentes, verificadas em decisões de tribunais de grau inferior, cabe a este tribunal fixar aquela que deve ser a melhor interpretação, valendo essa também para casos futuros. Os juízes que têm assento no Supremo Tribunal de Justiça são designados como conselheiros e provêm, após concurso, da magistratura judicial, da magistratura do Ministério Público e de entre outros juristas de mérito. A eles cabe, normalmente, em coletivos de três conselheiros, apreciar os recursos que sejam admitidos pelo Supremo Tribunal de Justiça. O direito de recurso é um direito constitucionalmente previsto, mas não deve ser considerado um direito ilimitado, sob pena de impossibilitar ele próprio a realização efetiva da justiça. Quer dizer, não é possível que uma ação de 100 contos, 100 euros, 1000 euros, possa chegar ao Supremo. O Supremo deve decidir coisas com relevância económica, com relevância sobre o estado das pessoas, e aquelas que não tendo relevância económica têm relevância social, ou seja, aquelas que não têm valor, porque o recurso ao Supremo assenta sempre numa base quantitativa em termos económicos que permita o recurso, o Supremo deve ter a possibilidade de, e que está hoje consagrada na lei, deve ter a possibilidade de, naqueles casos em que em princípio não havia recurso para o Supremo, o próprio Supremo considerar que se trata de um caso importante com relevância social e, portanto, tem de o decidir, deve o decidir e, portanto, pode admitir o recurso. Como digo, isto é uma influência saxónica. Repare, nos Estados Unidos, eu bem sei que os Estados Unidos não servem de comparação porque têm 51 Estados e têm vários Supremos dos Estados Federados. Mas o Supremo Federal americano, que julga tudo, até questões de constitucionalidade e direito administrativo, julgou em 2006 75 recursos, não julgou mais, e em 2009 julgou 60. Os outros rejeitou-os a todos. Portanto, apenas incide sobre as questões que tenham uma importância social mesmo relevante. A reforma do sistema de recursos que nós tivemos em 2007 e que entrou em vigor em 2008 está um pouco, digamos, direcionada nesse sentido. Já se notam os efeitos no crime. No crime, o sistema, a quantidade de recursos diminuiu imenso aqui no Supremo. No civil ainda não se nota, mas vai-se notar daqui a 2-3 anos. E o Supremo deve ser basicamente um tribunal de uniformização de jurisprudência e de decisão dos casos importantes. A par do Supremo Tribunal de Justiça, também o Tribunal Constitucional desempenha funções jurisdicionais no âmbito do direito de recurso. Não se trata, contudo, agora de uma instância regular de recurso, já que apenas aprecia casos em que, durante o julgamento,
tenha sido suscitada a inconstitucionalidade de uma norma e quando não seja já possível interpor outro recurso nos tribunais judiciais. Ao Tribunal Constitucional cabe assim zelar pelo respeito da Constituição, designadamente verificando a conformidade constitucional das normas aplicáveis num caso concreto. A par do seu papel na fiscalização da constitucionalidade durante o processo legislativo, a propósito de uma lei em elaboração ou intervindo perante uma questão abstrata face a normas já aprovadas, o Tribunal Constitucional cumpre também o seu papel de guardião da Constituição em casos concretos que estejam a ser julgados perante os tribunais comuns. Sendo admitido o recurso para o Tribunal Constitucional e deliberando este pela inconstitucionalidade da norma em causa, isso obriga o Tribunal de onde provenha a decisão a refazê-la de acordo com aquele juízo de inconstitucionalidade. Quando por 3 vezes se julgue inconstitucional a mesma norma, a propósito de casos concretos em apreciação, o Tribunal Constitucional inicia um processo de fiscalização abstrata sucessiva da constitucionalidade, que levará à remoção definitiva da norma em causa do ordenamento jurídico por esta violar a Constituição da República. Em Portugal, seguindo a influência francesa provinda do século XIX, o último tribunal de recurso em matéria administrativa e fiscal é o Supremo Tribunal Administrativo, nascido de uma cisão do Conselho de Estado oitocentista. Os atos e omissões da administração pública, nomeadamente da administração fiscal, em regra não são apreciados pelos tribunais comuns, mas pelos tribunais da jurisdição administrativa e fiscal. Um particular que se sinta prejudicado por uma decisão de uma Câmara Municipal, de uma Universidade Pública ou de um Serviço de Finanças, deverá recorrer ao Tribunal Administrativo e Fiscal e não ao Tribunal Judicial da sua comarca. Os Tribunais Administrativos e Fiscais têm no topo da sua hierarquia o Supremo Tribunal Administrativo, homólogo do Supremo Tribunal de Justiça, e contam ainda com os 2 Tribunais Centrais Administrativos, do Norte e do Sul, que funcionam como uma segunda instância, e com os Tribunais Administrativos e Fiscais, Tribunais de Primeira Instância. Esta especialização da jurisdição administrativa e fiscal explica-se historicamente também pelas especificidades das matérias que devem julgar. O contencioso administrativo e o contencioso tributário presumem a sujeição do Estado ao princípio da legalidade, mas é necessário que, quando esta falta, possa o próprio Estado ter instituições que venham a corrigir essa falha e, no caso, instituições judiciais, especialmente preparadas para a matéria em causa e nas quais o cidadão e a administração estão em efetiva igualdade perante a lei. Para além dos tribunais administrativos e fiscais, existem outras jurisdições especializadas, como os tribunais de comércio, os tribunais de família e menores ou os tribunais marítimos. Um tribunal especial com funções diversificadas é também o Tribunal de Contas, entidade independente que não só fiscaliza a contratação pública e o uso dos fundos públicos pelas diversas entidades públicas, como tem hoje também funções jurisdicionais ao nível da responsabilidade financeira. Em primeiro lugar, desde a vigência da Constituição de 1976, o Tribunal de Contas é um verdadeiro tribunal integrado no Poder Judicial, dotado de independência e de poderes jurisdicionais. Isto é importante, uma vez que o Tribunal de Contas, criado em Portugal em 1849 e sucedendo à velha Casa dos Contos e depois ao Erário Régio, foi uma instituição que ao longo do tempo foi afirmando as suas competências, primeiro de natureza administrativa. Eu devo dizer que o velho Erário Régio congregava competências executivas e competências de controlo, e só com a Revolução Liberal
e só depois de Muzinho da Silveira é que a competência que veio a ser exercida pelo Tribunal de Contas passou a ser entendida como uma competência próxima da competência jurisdicional. Primeiro próxima e, na vigência da Constituição de 76, autenticamente caracterizada como um poder judicial independente. Três competências eu me permitiria destacar, fundamentalmente, que correspondem às três câmaras que a sede tem. Competência de fiscalização prévia, o visto, complementada com a fiscalização concomitante, a segunda Câmara com competência de fiscalização sucessiva, a fiscalização de auditoria, e a terceira Câmara, ou a terceira secção, com competências de julgamento da responsabilidade financeira. Desde 2006, o Tribunal de Contas tem, por parte de todos os seus membros, isto é, de todos os seus juízes conselheiros, competências de natureza jurisdicional, mesmo os membros da segunda secção, isto é, da Câmara de Auditoria. Isto tornou-se particularmente importante. Dir-me-á, bom, mas as competências quer dos juízes da primeira secção, fiscalização prévia e concomitante, quer da segunda secção, fiscalização sucessiva, ao terem competências jurisdicionais, exercem-nas, sobretudo, em dois domínios, o domínio das recomendações e o domínio da cooperação dos particulares e dos responsáveis com o Tribunal. As competências da terceira secção, ou terceira Câmara, são da natureza um pouco diferente, uma vez que aí é o julgamento que é feito e esse julgamento traduz-se em dois tipos de sanções, a reposição ou reintegração e a aplicação de multas. O juiz, para poder julgar em liberdade, não pode estar sujeito a qualquer tutela de caráter político que possa colidir com a sua independência e autonomia no ato de julgar. A independência do Poder Judicial e dos juízes face ao Poder Executivo leva a que aspectos como a sua avaliação, a sua progressão na carreira ou a sua afetação a diferentes tribunais sejam uma responsabilidade do Conselho Superior da Magistratura. O Conselho Superior da Magistratura é presidido pelo Presidente do Supremo Tribunal de Justiça e é composto por juízes eleitos pelos seus pares, por membros designados pelo Presidente da República e por membros eleitos pela Assembleia da República. Ao Conselho compete, portanto, apreciar o mérito do desempenho profissional, exercer a ação disciplinar sobre os juízes, bem como assegurar a gestão, a afetação e a promoção dos magistrados judiciais. Grande parte do debate público e das notícias na comunicação social sobre justiça e direito prendem-se com a demora na resolução de processos judiciais. Em Portugal, como um pouco por todo o mundo, uma maior consciência e capacidade reivindicativa na defesa dos direitos e a complexidade crescente da vida social e das relações económicas levou a uma maior pressão sobre os sistemas de justiça. A par deste aumento das solicitações sobre os tribunais, também o próprio processo decisório num tribunal, ele próprio em vários casos complexo, e em que as partes em contraditório têm o poder de recorrer de decisões intermédias, com as quais não concordem, leva a que um caso em tribunal possa demorar mais tempo do que seria desejável. Em todo o caso, o tempo é um dos elementos mais relevantes na realização efetiva da justiça. A justiça tardia não é a verdadeira justiça, como se dizia já num ditado da Idade Média. Mais de 70% dos processos em curso em Portugal dizem respeito a ações executivas, isto é, a processos em que alguém tenta cobrar uma dívida ou a entrega de uma prestação. Uma grande pendência processual na cobrança de dívidas é típica de uma sociedade em que o recurso ao crédito se generalizou e em que grande parte dos contratos são fáceis e rápidos de celebrar, como os chamados contratos de adesão, típicos de serviços de telecomunicações, televisão, internet, serviços bancários e tantos outros. E muitas vezes nestes processos chega-se à conclusão de que o devedor não tem património que permita cobrar a dívida em causa, mantendo-se assim como um processo inacabado.
A boa formação dos juízes e dos magistrados do Ministério Público, em diversas matérias e áreas do direito, mas também noutras disciplinas, é assim fundamental para a apreciação de casos em que conhecer o direito aplicável é só uma parte da solução. O SEJ é a instituição do Estado responsável pelo recrutamento dos juízes e também pela sua formação inicial e pela sua formação contínua. A seleção e o recrutamento dos juízes têm lugar aqui no Centro de Estudos Judiciários. Para ser juiz, são necessários vários requisitos. Em primeiro lugar, a idoneidade, isto é, a existência de um determinado perfil que possa ser considerado adequado para o exercício dessas funções. Depois, a titularidade de um grau académico, a licenciatura em Direito ou, atualmente, o mestrado em Direito. Os candidatos são submetidos a provas rigorosas de exame. Centenas de pessoas se apresentam a essas provas, mas são muito poucos aqueles que, no final, acabam por ser recrutados como juízes. E tudo tem lugar aqui, nesta instituição do Estado, o Centro de Estudos Judiciários. Ser desembargador, em primeiro lugar, é ser juiz. Quer dizer, é essa a essência do desembargador. É alguém que é juiz, que foi formado e que tem a sua função de julgar. Depois, o desembargador é um juiz que se encontra na sua função decisória num tribunal superior, designadamente nos tribunais da relação e, concretamente, no Tribunal da Relação de Lisboa. O desembargador, pelo menos, ter um local de trabalho, digamos, um gabinete de trabalho para ele exercer as suas funções, o que não tem, e uma outra situação é de ter algum apoio ao nível secretariado, que também não o tem, e uma terceira, ter um apoio ao nível de assessoria, que também não o tem. Ora, faltando estes três elementos, que eu considero elementos fundamentais e muito importantes, não podemos dizer que o desembargador tenha boas condições de trabalho. Noutros tempos, as bibliotecas dos tribunais, como a biblioteca do Tribunal da Relação de Lisboa onde nos encontramos, serviam não apenas para a guarda dos livros, mas também para depósito das sentenças e acórdãos dos tribunais. Havia um problema genérico de acesso às decisões. Conhecer a razão de ser dos julgamentos era um problema. Hoje em dia, conforme também já falámos antes, a publicidade do direito exige a publicidade das decisões dos tribunais. E, de um modo geral, elas hoje em dia estão acessíveis através da internet. Não é, portanto, correto dizer-se que hoje em dia as decisões são secretas. Secreto é apenas o processo deliberativo dos juízes. As reuniões em que os juízes chegam a acordo e consensualizam os seus acórdãos, essas reuniões não são públicas. Mas o resultado final é público. E, portanto, qualquer cidadão pode hoje em dia conhecer o conteúdo dessa decisão, pode conhecer o motivo pelos quais os tribunais condenaram ou absolveram alguém, nomeadamente através da consulta dessas decisões na internet. Quer se pense no Supremo Tribunal de Justiça, quer se pense num tribunal de primeira instância, apreciar um problema concreto da vida das pessoas e estar na posição de o decidir é sempre um desafio apaixonante e uma tarefa de extrema responsabilidade. Do juiz espera-se o conhecimento do direito, mas espera-se também sabedoria e ponderação. A ele cabe avaliar os interesses em confronto e ponderar as melhores soluções. A função de julgar é muitas vezes auxiliada pela própria história. As decisões passadas ajudam a construir as decisões futuras, oferecendo coerência e segurança no sistema. Um ditado jurídico romano dizia mesmo que nas coisas julgadas está a verdade. Outras vezes, contudo, deve o juiz reconhecer a necessidade de ruptura com uma tradição passada e inaugurar um novo rumo de decisão, impulsionado ou não pelo direito legislado. Mas se é verdade que o direito é constituído pela lei, a realização desse direito requer sempre a participação do juiz.
Existem hoje mais de 1.900 juízes e mais de 1.300 magistrados do Ministério Público em Portugal. A grande maioria está colocada nos mais de 300 tribunais de primeira instância, repartidos por Portugal Continental, Açores e Madeira. A maioria dos juízes e dos procuradores do Ministério Público são hoje mulheres, que também são a maioria dos alunos nas faculdades de Direito. Até ao 25 de abril de 1974, o acesso às magistraturas estava legalmente vedado ao sexo feminino. O juiz é um intérprete da lei, mas é também um árbitro entre as partes e é um decisor cuja autoridade deve ser reconhecida, não apenas pela sua posição formal, mas essencialmente pelo conteúdo da sua decisão. A sentença do juiz é obrigatoriamente fundamentada e nessa fundamentação deve residir o conteúdo essencial da sua legitimidade.